gente pode ter mais de um tipo de olheiras, mas a gente acaba usando muitos cosméticos com o intuito de melhorar clareando essa área, só que às vezes o clareamento não acontece nessa superfície, e sim de uma forma um pouquinho mais profunda. Ainda assim, eu já queria te ajudar com algumas possibilidades. A primeira delas é identificar se você já tem casos de olheiras na família. Vai ser mais fácil de identificar se anatomicamente você já tem uma questão de sombra nessa área. Além disso, perceber se essa pele é muito fininha e aí você acaba percebendo que ela escurece, tá? Porque isso também pode estar relacionado com os vasinhos embaixo dessa área. Geladinhos costumam ajudar, não necessariamente, tá? Porque a gente tem que descobrir o tipo de olheira. E protetor solar é super importante nesse caso, até pra gente evitar pigmentar mais essa região. Me deixa saber o que mais você tem de dúvida que a gente vai conversando aqui sobre olheiras, pessoal.